You know that I'ma keep it cold. With you I feel like breaking rules. On the edge looking out with no parachute. You know I'm dreaming about us too. Playing around without a clue. On the edge leaning out. With us it's all or nothing. Banheiro ok, né? Já lavei já, lavei o chão, lavei as paredes, como vocês viram, lavei a janelinha também, limpei o vaso, a pia também, agora só falta colocar as coisas no lugar, né? E vou passar um paninho aqui no espelho também, que olha só, só vou passar um paninho com álcool, e de resto tá bem limpinho, parece que ele tá sujo, né? Mas não, lavei com bastante água sanitária. E ele tem esses cantinhos, assim, escurecido. Já usei de tudo nesse banheiro aqui, gente. Tudo que vocês imaginarem. Usei azulim puro, água sanitária pura, os produtinhos aqueles mais caros de mercado. Nada resolve. Mas o importante é que tá cheiroso, tá limpinho. Eu adoro lavar banheiro com água sanitária, gente. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui, na verdade, já iniciamos mais um vídeo aqui no canal. Como vocês viram, né? Eu já fiz uma bela faxina no banheiro, deixei tudo ali cheirosinho, tá limpinho, né? Vou gravar pra vocês a minha compra do mês, tá? Eu só vou tomar um banho aqui ligeira mesmo, bem rapidão. Vou trocar de roupa, né? Vou pegar o ônibus pra ir, tá bom? Vou ver se eu volto, na verdade, vou voltar de Uber, né? Pra poder trazer a compra que eu vou fazer na outra cidade. Vou registrar tudo pra vocês, espero muito que vocês gostem, tá? Bora lá, gente, deixa bastante like pro YouTube recomendar nossos vídeos pra mais pessoas assistir, tá bom? Se inscreva se você for novo ou nova por aqui. Me siga no Instagram que tá passando na telinha. Caso vocês tenham TikTok e queiram me seguir também, o meu arroba é esse que tá passando na telinha. Eu posto vários videozinhos por lá também, tá? E é isso, meus amores. Bora lá pro vídeo! Prontinho, gente. Eu coloquei essa blusinha aqui mesmo, a básica, né? Coloquei um colarzinho. Fiz um rabo de cavalo, porque tá muito calor, né? Esse shortinho aqui, né? Tá muito calor e eu não quis colocar calça jeans não, sabe?
E coloquei a sandalinha aqui, ó, da Shein. Olha que linda. Eu vou usar ela. Ela é perfeita, super confortável. Linda, linda, linda. E partiu, meus amores. Bora lá que eu vou levar vocês comigo, tá? Pra me fazer compras. Vou mostrar pra vocês um pouquinho lá no mercado, tá? It's 2 a.m. and I can't fall asleep. Cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep. I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside and I kind of feel like calling. But it's too late now, I just miss you. I just miss you. We were such a constellation, right? No, you'd agree. Made a reputation for ourselves at age 18. We had the devil on our shoulders telling us what we should do. Gente, cheguei lá da compra, né? Já tem até um tempinho bom. Eu fiz umas coisinhas, né? E agora organizei lá na mesa. E vou mostrar tudo pra vocês, tá? O que eu comprei, tá? Que foi a nossa compra do mês. E no finalzinho eu vou falar pra vocês o valor total, tá? Bora lá que eu vou mostrar pra vocês. Gente, aqui de produto de limpeza, aqui eu peguei sabonetes, né? Aí aqui foi 4 sabonetes Nivea. Esse aqui de leite. E esse aqui de orquídeas. Sabonete Nivea é muito bom. Peguei um Dove pra poder lavar o rosto. Eu vou ficar só pra lavar meu rosto mesmo. Porque Dove é mais caro. Então, só tomar banho com Dove não dá não, né? Fica caro. E aqui peguei esse kit aqui de Protex também. Um creme dental. Aqui, esse ar aqui, ó. Esse aqui, gente, flor de algodão. É muito cheiroso. Cheiroso demais da conta, gente. Se vocês acharem, vocês comprem um pra poder experimentar pra vocês verem. Ele é muito cheiroso. Aqui 2 Gillette. Esse aqui. E o outro também, que é igual. Aqui peguei, gente, um SBP. Eu tava lendo o comentário de vocês, né? E vocês sugeriram, que nós aqui, tudo que pegamos dengue, né? Colocasse aqui na tomada. A gente fica direto na tomada. Tem até o spray também. Quer ver? Eu vou pegar aqui em cima pra vocês verem. Aqui, ó, tem até o spray, né, que fica direto aqui, ó, mas mesmo assim, né, infelizmente, às vezes, na rua, a gente anda, né, os mosquitos pegam a gente. Aí eu peguei esse aqui, ó, 2, que aí fica um no quarto da Yasmin, às vezes eu ponho outro na sala. Esse aqui, gente, ó, esse pato de gel, ele tem esse disquinho aqui, que a gente coloca no vaso.
Eu nem sei como que é dentro. Deixa eu abrir aqui pra ver. Ah, tá, gente. Olha só como que é. É, a gente capaz que aperta aqui, ó. E sai no vaso, né? Deixa eu ver. Tá no chão. Isso, eu acho que aperta. Mas vem bem pouquinho, né? Olha só. Praticamente duas espirradas ou três já acabou. Aqui é um sabonete íntimo. Esse sabonete íntimo aqui, ele é muito bom. Muito, muito, muito bom mesmo, gente. Ele é perfeito, né? Eu adoro ele. Aqui é um desodorante. Sempre quando eu posso, eu pego dele, né? Mas quando eu não posso, eu pego dos outros mais baratinho mesmo, gente. Porque esse aqui é mais caro, né? Então, não é sempre que eu pego, não. Aqui eu peguei quatro detergentes, né? Da Limpol. É, tava mais baratinho. O da IP eu gosto mais porque eu acho que espuma melhor do que Limpol. Mas também ele é bom, não é ruim, não. Aqui é um Bombril. Esponja, né? Aqui no fundo tem dois limpadores, né? Esse aqui da Aveja. É, esse tipo aqui, assim, de misturinha, ele é muito bom. Esse aqui é laranja, bicarbonato e álcool. Muito, muito, muito bom pra poder limpar fogão, né? Essas coisas assim. E tá vindo uma novidade aí nos próximos vídeos, tá? Aguardem os próximos vídeos. Aqui, gente, esse aqui, que é o meu queridinho, não pode faltar. Teve um comentário que eu vi também. Teve uma inscrita que colocou que não acha na cidade dela. Nossa, é uma pena, porque você ia amar. Isso aqui é muito bom, gente. É, rosas e sedução, realmente, ele não seduz. De tão bom que ele é. Aqui, gente, esse aqui, ó, muito cheiroso também. O vermelho é uma delícia, né? E se vocês ainda não experimentou desse aqui, ó, experimentem. Ele é perfumes, brisa e frescor. E desse azulzinho aqui, ó, o cheiro dele, nossa, parece realmente perfume, de verdade. Downy, gente, amaciante. Eu peguei desse aqui, ó, de 4 litros, porque dessa vez eu fui no supermercado, não Atacado, né? Atacado tem o maior. E esse aqui eu acho que era um dos maiores que tinha mesmo. Aí eu peguei. Eu adoro ele. Aqui, sabão em pó. Peguei esse aqui que dura mais tempo. Ele é maior, né? Aqui do lado de cá é a parte de comida, né? De alimentação. Mostrei pra vocês de limpeza. Peguei um pacote de arroz. Aqui um pacote de açúcar. 5 quilos também, os dois, né? Aqui, 3 pacotes de feijão. Aqui, ó. 3 pacotes de feijão. 4... molho de tomate, na verdade peguei até errado, gente. Era pra ter pegado extrato, aí eu nem li na hora lá. Eu achei que era o extrato. E eu tava tentando evitar pegar essa marca aqui, ó, Fujine, porque tá soltando aqueles boatos, né, dessa marca. Aí eu não tô pegando mais, não. Nem li, na verdade, era pra ser extrato. 3 milho verde, né? Aí tinha desse aqui e Fujine, aí eu fugi da Fujine. Peguei esse aqui. Macarrão, esse picadinho aqui. Espaguete, espaguete 8... Peguei um milho de canjica, que eu quero fazer uma canjica e vou mostrar pra vocês a maneira que eu gosto de fazer. 3 potes de café, né? Eu gosto bastante desse aqui. Às vezes eu renovo, mas eu gosto mais desse aqui, ó. Um pacotinho de sal, um pacotinho de pipoca, milho pra pipoca, na verdade. Aqui é pra me fazer acompanhamento com a canjica que eu vou fazer, amendoim, né? Ele é torrado já e moído, praticidade do dia a dia. 2 pacotinhos de bolacha, esse aqui de chocolate. Esse aqui de leite. Um pacotinho de bolacha recheada. 2 pacotes de farofa pronta. Esse aqui de bacon. E esse aqui de costelinha. Aqui uma maionese. Ketchup. Esse ketchup aqui da Arisco é muito gostoso, gente. Uma bolachinha dessa aqui, ó, recheada. Pit stop. Um pacotinho de sazon. Aqui é 4 pacotinhos de suco. Uva e laranja. E aqui já tá até aberto aqui, ó. É, bolachinha, rosquinha de coco. Posicionei as outras coisas aqui, gente. Aí eu peguei esse sucrilhos aqui pra Yasmin, que ela já pediu. Aí eu até coloquei esse prendedorzinho aqui, ó. Gente, isso aqui é tão útil. Isso aqui é lá da Shein. Veio um pacotinho com vários. É, se vocês quiserem, eu posso estar deixando o ID dele aqui. Também o link. Ele é muito bom. Tão bom, gente, que olha só. Só balançar que não cai. E fica super organizado, né? Aí eu peguei dessa caixa aqui maior, né? Aí aqui é um filtro de café. Aqui uma uva. Essa uva aqui, acho que é aquela mais... acho que é aquela mais docinha, né? Azedinha, não. 3 litros de óleo. Aqui um iogurte desse aqui, maior. 3 pacotinhos desse aqui, ó. Yasmin já pegou 2. De uva. E esse aqui é de morango. Isso.
dois iogurtes desse. Os preços estavam quase a mesma coisa, então eu peguei desse. Três creme de leite, esse que tá mais barato. Um fubá pra fazer angu. Farinha de trigo. Outro macarrão picado desse. E esse aqui também, que é Pai Nosso. Na geladeira, a gente tem um pote de requeijão. Tem um bife de porco, era 20 reais, 20 e poucos reais. E uma calabresa, só isso mesmo, né? Aí agora eu vou organizar tudo. Eu coloquei aqui no chão, ó, pra me poder guardar tudo aqui dentro do armário. Aí eu vou limpar pra poder guardar. Tô aqui pra poder organizar as compras com vocês e tá caindo uma chuva. Gente, aqui eu vou tirar tudo pra poder limpar e organizar. Essa aqui é uma caixa que eu coloquei aqui mesmo, pra... porque a Yasmin queria mexer, né? E aqui é uma novidade que vai vir nos próximos vídeos, que vocês vão ver. É uma coisa mais fofa do mundo, né? E aqui, ó, o que sobrou das nossas compras do mês retrasado, porque eu acho que tem... Retrasado do retrasado, que eu acho que tem 2 meses que a gente não fazia compra, né? Aí sobrou 3 massas de bolo. Aqui tem uma pipoca também. Aí sobrou uma farinha aberta. 2 pacotes de macarrão, que sobrou também, uma farinha de trigo. Tem outra massa de bolo lá embaixo. E aqui tem uma farinha aberta. Aí eu vou tirar tudo pra poder limpar. Gente, eu esqueci de falar pra vocês, mas também teve uma caixa de leite na compra, tá? 12 litros dentro dessa caixa. Aí eu vou tirar ela daqui de dentro pra poder colocar tudo organizado aqui no armário. I'm flying over the clouds, and I'm not coming down. Every time we touch our feet. Gente, prontinho, compra finalizada aqui, né, organização, olha só como ficou, os olhos ali no cantinho, com creme de leite, eu sou acostumada a falar extrato, né, dessa vez eu peguei um molho enganada, olha só como que ficou a organização aqui, né, coloquei os macarrão aqui em cima, olha só. E aqui que eu tinha esquecido de mostrar pra vocês, o leite, né, gente, aí ficou assim, ó, o leite aqui embaixo, com um pó de café, a organização ficou assim, ó, arroz, açúcar, feijão, sal. Aqui farinha de trigo com fubá pra fazer angu. Aí, gente, eu vou ainda organizar essas coisas aqui, ó. Mas eu tenho que ver aonde eu vou colocar, né? E tô pensando, gente, colocar aqui em cima aqui, ó. Olha só. Aqui, eu coloco aqui, né, a lata de arroz, alguns... Esses potinhos só aqui. Pouca coisa, praticamente pouquíssima coisa. E tô pensando em organizar aqui, gente. Né, até eu ver um armarinho lá fora... Na lavanderia, né? Tô querendo organizar o armário da lavanderia lá fora. Tô querendo colocar aqui só por enquanto mesmo.
até eu organizar lá na lavanderia um lugar. Aí é só tirar isso aqui mesmo, daqui a pouca coisa, limpar e colocar isso aqui, ó. Gente, prontinho, organizei aqui em cima, né? Aí aqui embaixo, depois eu vou tirar pra poder organizar. E aqui é o milho das galinhas, eu tenho que colocar no seu devido lugar, né? Aqui eu vou colocar no banheiro, aqui eu vou colocar lá no meu quarto. Enfim, ficou assim, gente, ó, organizado, que vai ser brevemente, né? Não vai ficar aqui muito tempo, é até eu organizar a lavanderia. É, aqui, ó, ficou desse jeito, né, os produtinhos de limpeza assim. E aqui, gente, eu gosto de deixar o SBP, porque é veneno, né, então eu coloco bem em cima pra não ter risco da Yasmin pegar. Mas enfim, meus amores, olha só, ficou assim, organizadinho. Aqui é o pato, né, gente, como o banheiro tá limpinho, eu vou colocar lá agorinha mesmo no vaso. E meus amores, eu peço de todo o coração mesmo, né, em nome de Jesus, que não falta o pão de cada dia na casa de vocês, tá? Que não falta nada, nada, nada. Eu peço muito que Jesus Cristo abençoe a casinha de vocês, abençoe o armário de vocês, a geladeira, o seu lar, o seu quarto, sua sala, o seu quintal, que tire todo o mal, gente, todo o mal mesmo da casinha de vocês, e que Deus proteja as nossas criancinhas. Que Deus nos abençoe também, né? Eu amo muito vocês. Aguardem os próximos vídeos, tá? Que vou postar mais. Tô postando dia sim, dia não. 3 vezes na semana, né? E depois eu vou ver se dá pra liberar dia de domingo pra vocês também. E é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Fiquem todos com Deus. Um grande beijo. E até o próximo vídeo. E não vai embora sem deixar o like de vocês, tá? Que ajuda bastante. E nem deixe de se inscrever se você for novo ou nova por aqui.